Olá, tudo bem? Meus parabéns por ter adquirido esse vídeo. Além desta coleção, você tem à sua disposição vários outros vídeos que você pode adquirir por telefone. Nós temos dois vídeos do Sucesso Não Ocorre Por Acaso, Fazendo Amizade com o Dinheiro, e dois vídeos do Emagreça Comendo, Despertando o Magro que Existe Dentro de Você. Acredito eu que esse vídeo possa fazer uma grande diferença na sua vida. Se eu lhe perguntar o que é sucesso, o que você responderia? Gostando mais de você. E destruindo o seu futuro. Não é só assistir o vídeo. Você poderia ler a Bíblia e ir para o céu. Você vai ter que assistir esse vídeo várias vezes. O seu inconsciente tem que estar impregnado várias vezes, 21 vezes. Como é que você aprendeu a andar? Você levantou, caiu, levantou, caiu, levantou, caiu, levantou, caiu, levantou, caiu, até que um dia você andou, não é verdade? Que você internalize. Será que eu vou escovar os dentes hoje ou será que não? Repita várias vezes. Internalização. Eu espero que eu possa passar esse conhecimento para você. Conhecimento que eu tirei dos 3 mil livros que eu li, que ganharam o prêmio Nobel. E dali eu tirei teorias e teoricamente, eu digo teoricamente, somente teoricamente, simplifiquei essas teorias e nós vamos utilizá-las aqui. Eu penso uma vez por semana e sou famoso. Já imaginou se eu pensasse todo dia? Eu gostaria de deixar essa habilidade que eu tenho, que tudo que eu coloco a mão vira ouro. Sócrates dizia que o homem preguiçoso é aquele que poderia ser melhor empregado. É aquele indivíduo que você conhece, trabalha numa lojinha no centro da cidade, é o caixa lá, e lá vai ficar a vida inteira. Van Gogh pintou 1.600 quadros, vendeu um, viveu e morreu na miséria. Todos preguiçosos. Isso vai ficar codificado no seu inconsciente por muitos anos. Entendendo o computador. Se você comprar um aparelho eletrônico numa loja, que é a coisa mais sofisticada que existe no planeta. Então o que nós vamos fazer agora é entender esse computador. É o computador mais sofisticado da face da Terra. Ele vem com um manual, onde que liga, onde que desliga. Já imaginou o potencial que está armazenado? Se você estiver interessado em qualquer dos meus cursos, nós temos cursos de uma noite, de um dia inteiro, de 3 dias em um hotel fazenda. Ligue para 011-889. Se você disser assim, eu vou roubar um banco, não faça isso não que é antiético, e você vai e rouba o banco, 10 anos depois você aparece com câncer, é como um passarinho. Um passarinho para voar precisa de 2 asas. Então o que é que você faz? Você passa a vida inteira aprendendo, esquecendo, aprendendo, esquecendo. Henry Ford é o sujeito que chega na sorveteria e não sabe se ele quer o sorvete de baunilha ou de chocolate. Baunilha ou chocolate, ele acaba pedindo framboesa. Ele acaba pedindo morango. Existe um ditado chinês que é o seguinte: se você hoje de manhã teve no café da manhã ovos com presunto, a galinha que botou os ovos estava envolvida no seu café da manhã. O porco estava comprometido. Ele deu a vida pelo presunto, para ser transformado em presunto. Eu não sei lhe ensinar a ser feliz. Você não vai conseguir. Não vai acontecer nunca, por causa das circunstâncias da sua infância, do modo que seu pai lhe batia. Então você está perdendo tempo se preocupando com isso. O mundo não vai gostar de você. E eu vou lhe provar isso agora. Um câncer 10 anos depois.